Rendido, tá geral rendido, levanta a mão pro alto, que esse bicho é de bandido. Tá geral rendido, tá geral rendido, levanta a mão pro alto, que esse bicho é de bandido. Aí, é de bandido, vocês não é, então não se paga. Que hoje vai chover rima e se depender de mim alaga. Por isso que sua rima acaba. Jogador de verdade é no ataque ou na zaga. Mas eu tô treinando o seu time, meu amigão. Porque quando eu faço rap, eu faço com amor. Da hora, o beat pode ser de bandido, mas o freestyle que eu faço é um grito de morador. O beat é de bandido, nós vem mandar uma rima. Nós vem chegar a fazer um verso aqui na disciplina. Mostrar que nós é monstro, sem maldade pode pá. Com a rima vai alagar e esse bosta vai boiar. E eu faço free, vou mostrando puta que eu sigo e vou assim. É que a roupa não faz de você MC, assim como o uniforme não faz do Dória um gari. Não faz do Dória um gari, essas rimas decoradas não te faz um MC. Otário, então não me subestime, se é o rap ou o crime, eu não jogo no seu time. Não vou afundar, mato o Inta e o Azteca, ainda bem que tá de noite porque bota no sol seca. Mateuzinho, vai se foder, cê tá todo bravinho porque encontrou mais maloqueiro que você. Só rima é toa, igual o seu parceiro disse, roupa não define a pessoa. No papo reto, eu vou mandar na rima assim. Você vai perder pra mim. Realmente é verdade, mas nessa nem aliado. Só que quando cê gagueja, define o derrotado. Só que esse cara não entende, então desanima. Não preciso de decorada, tudo que eu faço eu resolvo com rima. Entendeu, amigo? Isso mesmo. É isso, rapaziada. Porte de rimas, barulhos pra quem gostou das rimas de Salles e Mateuzinho. Diferentemente, família, muito barulho quem gostou das rimas do Neres e do Fauzi. Esse Fauzi 1-0 e tudo que vai. Volta. O meme não vem geral com a mão pra cima. Bagulho é recíproco, vibe boa, rima boa. Levanta a mão aí, rapaziada, na humildade aí, ó, todos vocês. Quem não levantou a mão não passou do desodorante, já sei. Uou, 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 uou. Vai mais alto a casa dos dois e aparecer na Band, o que vocês querem ver? Sangue! Vai mais alto a casa dos dois e aparecer na Band, o que vocês querem ver? Sangue! Assaltar a casa dos boys, isso que você disse na sua improvisação. Só que todo mundo sabe qual que é o seu corre, irmão. Você tava dentro do seu quarto fazendo uma tal imaginação. Foi assaltar a casa do boy e sua mãe desligou sua televisão. Foda-se, você é um arrombado, você é um moleque. Você também imaginou que era MC, sua mãe desligou a internet. Aê, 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 aê. Só falo verdade, eu tô na humildade. Você tá ligado que eu não tô aqui só por fã. Também tem um hater e tem vários fakers. Cê é MC de Instagram. De Instagram, você vira fã. Vou mostrando um camarada que eu não privo. É que na verdade eu não quero internet, porque eu não sou moleque, por isso que eu abro um livro. Só que essa fita cê não vai entender. Até porque rimando certeza cê é cuzão. Ela desliga a internet que meu corre é na rua. E se meu corre é na rua, com rap conexão. É conexão e eu mato esses MC de internet. Deixa rimar pra quem sabe. Se acha ruim, vai fazer o seu react. Sabe por que, ô meu truta? A sua rima que ela não presta. Então não me testa, vai fazer react. Enquanto o Neymar joga, o Galvão faz a festa. Calma, amiguinho. Agora você perde pro Neres. Falou pra eu fazer o react. Essa decorada era pro Bauer. Minha mãe desligou a internet. Rima não, eu não sou ignorante. Ela falou que quiser ver seu corre não vai ver na internet. Cola terça feira na batalha de estudantes. Sem maldade. Aí, pode pá. Cola terça-feira lá na batalha da estudante, que ele vai colar e vai ser na minha humildade. Cola outras batalhas. Mas ele não sai da cidade, só fica na mesma, vai se foder. Eu vou rimando e com certeza, mano, rap é aperitivo. Realmente, vocês é igual plano, porque tá na batalha, sem internet não sai vivo.
Você falou até do tal Neymar, e é por isso que faço acontecer. Se eu jogasse bola bem, eu ganha mais do que se eu ensinasse seu filho a ler. Só que essa pista você não vai entender. Até porque rimando cê é cuzão. Qualquer palhaçada vai fazer dinheiro, mas o dinheiro não vem quando tem educação. É por isso que seu parceiro tá fazendo piada. Professor ganha menos do que jogador. Você acha isso certo? O cara jogando bola ganha mais do que o educador? Então vai se fuder. Eu descarrilho e hoje eu te tiro do trilho. Você acha certo o seu filho assistindo ou que ensina seu filho? Mateuzinho contra quem? Mateuzinho contra Neres, para o ímpar. Aí, Neres começa, duas rimas, quatro vezes de cada, certo? Solta o beat! Pode puxar não, já tá perguntando qualquer um. Bicho, pai, você tá nessa da hora, cara. Olha o bigodinho de morango. É sem beat mesmo, vamos acabar. Levanta a mão aí, quem ama a coroa que tá em casa. Quem não ama, pode chamar. Levanta a mão que vai botar no mundo esse ano, hein? Vê, família. Yeah. GR é sentido trap, não adianta duvidar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Você tá duvidando, brota aqui pra você ver. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Soltou o beat, eu tô no ataque, então o Neres te lavra. Disse o que ele disse, só mudou as palavras. Só provou que você é um escroto. Esse é o MC Piolino pela cabeça dos outros. Mas não copio a ideia. Água e óleo, nós é nós e vocês comédia. Cê não entendeu? Essa é a cultura. Verme, comédia, com nós cê não mistura. Mano, eu posso ser um verme na humildade, mas nunca abri a boca pra falar mal da sua cidade. É porque quando eu faço rap, eu faço direito. Porque desse lado é respeito, aí seis tiro no peito. Falou do Boeb na hipocrisia, cê entrou. Aí que você errou, essa o cara já mandou. Caralho, olha que cara decorado. Essa mandou um cara do cara que mandou no passado. Que eu vou te falar, qualquer herói do que cê ganhou roubado na nuclear. Igual eu disse lá na nuclear, Mateuzinho vai se fuder. Me traga um Bolt que rima mais que você. E da hora pude entender, respeito o GR, só não respeito. Só que quem te mandou na estudante foi. Respeito você, eu te bati também, cê foi um ignorante. Só que quem te mandou na estudante foi. Rima que essa foi real, família, o bagulho bateu, certo? Aê, por ordem de rima, bota o consciente com vontade. Quem gostou das rimas do Neres faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Mateuzinho. É isso, deu um bagulho, vamos só confirmar, certo? Barulhos alto e pra um só. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Neres. Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do Mateuzinho. Pode, isso mesmo. Aí, levanta uma mão quem gostou das rimas do Neres, família. Agradece aí, ó. Aí, vou contar aqui, ó. Contou abaixo, firmeza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 32, certo? Guarda esse número, Neres. Aê! Levanta uma mão quem gostou das rimas do Mateuzinho. É nóis. Só uma mão e segura, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. O que aconteceu? Deu 32 pros caras, deu 32 pros caras. Isso mesmo, tá certo. Pra quem? Pros caras aqui. Neres! Neres e Pauzinho, próxima fase.